no se acaba. Te llevas IQ, te estroba moralidad. Ora bobak, bon. Bopo wake tur camila. Si, bota wake tur camila. Poco tempo, mabaya bisita un amigo de mi, na ruba. Ito iba din bukuti, bukuti ta, opi kai kunugo pero lujo. Anto, ito yung baan, yung schuur, anto mapip a ding, pabayak sa tei. Mari para, eu amo ting tur camila, pelo menos 20 de e 3 cerca nang, anto un wawitor, un bullseye, anto yung bullseye, denche, pabot train tiramento. Anto me dali para, sempre ting un bala, e bau benta, anto un buraco net ding e wawo, pabot 3 cerca nang, anto un buraco net ding e bullseye, sempre mari para, me di caranta estranho, me pora guarda, ma busque, ma dente para dentro, me di bel, concorso, me di bel, te quente, trem tiramentos aqui. Ele para que me diz para uma mira, de um escuro, uma mira tudo caminha, pelo menos 20, uma conta, cerca de nada, então um bullseye tem que, então esse não é net de um bullseye. Ele não, esse aí também mesmo. E onde você atira assim, isso lá? Ele não, fácil, me atira por medo, só me atira três cerca de nada. Tembiar nos vida te mostra uma coisa que está on target, pero então tu costa mostra bom, basta nos ti nos trabalho, basta nos ti nos cas, basta nos paga nos deberan, tu costa mostra uma coisa que tem ordem, então e não está on target, um dia e costa dalbo e botanhe on fruit. Me escuto a mí, el campeón mundial de Corea Auto, con casi sin gasolina. ¿Verdad? Casi sin gasolina. Mi casa te pisa siempre. Un día voy a quedar parado. Un día me te corres aquí. Entonces, me asiento el coco y me dice, chichic. Me dice, oh, el viaje ha llegado. Esta banda de mí. No se baja brujas aquí en la ruba. Ma birra per parcheggiare l'auto in cammino, mi passa vergogna se mi rami. C'è un gasoline station, non ti vuoi, mi dici, ora vado con Dio, se ne vuoi tenere. Un altro via, e la chiesmi, realmente, sin gasoline. E vergogna sta, per non passare più vergogna, ma io mi molto capo, la gran chiesa, che ti permetti. Amico, non ti conosci, buon ti comandami, Rafi, non ti dico, non ti parla.